Bom, antes de mais nada, quero pedir desculpas pelo motivo de que o ventilador estava ligado e acabou deixando um chiado na minha voz. No próximo vídeo não irá se repetir. Valeu! E aí, pessoal? Bom, hoje irei trazer pra vocês o terceiro episódio aqui da nossa série de FIFA 17 Ultimate Team. E vamos lá. Bom, antes de mais nada, quero apresentar pra vocês aqui dois novos reforços, tá? Primeiramente aqui, o Benatia, zagueiraço. Jogou muito no nosso time no FIFA 14, eu tinha o second form dele, depois teve upgrade, né? Era um ótimo jogador no FIFA 14. E contratei também aqui o Alan, que jogou muito bem no FIFA 16, tá aí o Alan. Show de bola, né? Mas vou ter que jogar com a maioria do time reserva no dia de hoje, porque os caras estão bem cansados. Inclusive o Felipe Melo tá cansado aqui, mas o Felipe Melo eu vou colocar fitness nele, porque não tenho reserva. Na real até tem o Carmona, mas ele... Carmona, né, velho? Quer ver eu ganhar com o Carmona, velho? Quer ver? Esse cara que eu tô falando, eu vou ganhar essa divisão logo com o Carmona. Nossa, e que desafio, né? Temos que ganhar a 10ª divisão do futebol do Ultimate Team, que eu consegui perder no último jogo. Perdi, tá ligado? Beleza, está o time do adversário com o Éder, aquele cara que eu não sei que é atacante, tem o Honda. Enfim, time inicial aí, com o Rudiger, Jason Murillo. Quero contratar o Jason Murillo, acho que parece ser um bom goleiro. Tem um idoso no gol ali, show de bola. O cara com 327 anos no gol, realmente bem agradável. Vocês tiveram ouvindo um vento de fundo aqui, não tem como, velho. Tá 34 graus em São Paulo, não tem como desligar o ventilador. Estou aqui já no dia após lançar a primeira atualização do FIFA 17. Espero que não tenha cagado a jogabilidade. Ah, uma coisa bem importante que eu mostrei pra vocês no menu ali, mas esqueci de comentar, né? É que eu mudei a formação. Tô na 4-3-3-4 de novo, que é a formação que eu mais gosto de jogar desde o FIFA 16. Perotti, boa bola na frente no Muriel. Aí, quebraram o Muriel. Mas parece que parou aquela parada de que tava tendo no Ultimate Team de jogador se lesionar e ter que tirar da partida, né? Parece que tiraram essa parada na atualização. Achei zoado. Tem que ter essas lesões que tira o cara da partida. Carmona bateu pro gol. Chute perigoso. Sorrentino é o goleiro. Nem fudendo esse goleiro que tá dentro do jogo aí. Parece que é aquele da cartinha, né? O goleiro cabelo preto. Lá tá grisalhão já, amigos, da Rede Globo. Sebastião Sosa. Passe precipitado por ali. Carmona. Pro Alan. Alan no Muriel. Muriel no Alan. Alan arrancou, invadiu, bateu pro gol. Golaço! É! Gol do Xamampinto! Alan! Não, que não é a dele, que é chute, tá? Ele é muito ruim de chute, sempre foi. E, mano, marca um puta de um golaço. Olha só, velho, passe do Sosa, que eu não sei de onde surgiu esse Sosa, onde que ele joga, tá puta lag a partida. De onde que surgiu esse Sosa, que tá no Milan agora, gol aí do Alan. Primeiro jogo com a camisa do Xamã Clube, Xamã Pinto, Por que que eu afinei a voz quando eu falei Pinto? Zero para o time do cara. Muriel, golaço! É uma pintura de Luiz Muriel, o gol do Xamã Pinto! Eu nem acreditava, tá? O cara mandou na... Mano, não é só a coruja que tá dormindo, ele tá dormindo até minha mãe ali no ângulo. Meu pai do céu, velho. Você é louco, velho. Muriel que tá no nosso time lá da Liga Massa e também aqui no FIFA, rapaz, ó. Puxou e fez um gol. Tem que fazer esses golaços no PES também, hein. Puta que golaço da desgrama, velho. Luiz Muriel. Aê, mano, ele largou o controle. Show de bola. Aê, mano, vou ter que esperar 45 minutos. Que legal. O filho da puta voltou. Eu não tava nem prestando atenção e mandou uma bola no travessão, tre. Tomar no fureba, vou também fazer gol agora. Vai embora, invade, basta, bateu o golaço. É, manda aquela boca, né, porque eu sou folgado, primeiramente. Segundamente, o cara largou o controle e voltou sem avisar. Não sei se tinha como avisar, mas né. Mano, vamos fazer uma campanha, tipo, hashtag não largue, kit. É uma boa. Porque, mano, perde toda a graça da partida, entendeu?
Muriel invadiu, bateu, pegou o goleiro. Sobrou no Alan, bateu na trave. Não creio, velho, que essa bola não entrou, velho. E o juiz apita pra terminar o jogo. Depois de um imprevisto, de um caso esporádico, na última partida vencemos e somos campeões da 10ª divisão. Muriel, melhor do jogo. É campeão. Comprar aqui mais um impulso de moedas, que o meu acabou. Apesar de eu gostar dessa formação, o único ruim dela, né, é que ela só tem um atacante. Eu não sei se realmente irei usar essa formação para esse time no FIFA 17. Tô pensando ainda. É que eu gosto muito de pontas. E não existe uma formação que tem pontas e dois atacantes, né? Até porque seria quatro atacantes. Enfim, vamos ver, vamos ver. Inclusive, acho que eu não vou usar nem a formação que eu tava usando, que tem MEI. Porque a Serie A tá meio pobre de meia esse ano. O Mertens, que tinha que era bom, virou PE. O Calejon também virou PD. Deve ter algum bom, mas por enquanto não. Beleza, fiz a contratação aqui de Jorginho e contratei ele, Inácio Abate. O time vai pra campo desse jeito para a estreia da 9ª divisão do futebol do Ultimate Team. Beleza, o time do cara na 9ª divisão tem o Marcial emprestado, o Fellaini emprestado, o Asensio emprestado, mas já, ele já tem o Isco, olha só, ele tem o Isco, Iago Aspas, Danilo, mas nada demais, acho que o nosso time tá mais organizadinho. Vamos lá então, vai rolar o melão, rolou o melão. A única coisa que eu fiz em relação ao time que mostrei pra vocês foi que eu tirei o Carmona, botei o Felipe Melo e botei o Alan de volante e o Felipe Melo, o Alan de meia central e o Felipe Melo de volante, aí ficou show de pelota. Mande o kit. Boa bola pro Mandurikit, do Mandurikit, o passe sensacional pro Felipe Melo, invadiu, olha, bateu pro gol, como conseguiu perder? Parabéns ao envolvido, grande parabéns, ó. Aí vem o escanteio aí, ó, acontece nada, oh, que coisa aconteceu aqui, aconteceu isso aqui, ó, cruzamento de novo, ih, rapaz, que é isso? Deu nada. Olha a bola pro Mandurikit, isolou! Achei que ia ser gol, velho. Mandurikit. Nossa! Eu ia falar sobre a falta, tá ligado? Que é isso? Nossa senhora! Pode chamar de Cometa Halley! Que isso, velho? Pai do céu! Alan de novo, tá ligado? Não, não. Como assim, velho? Eu ia falar sobre a falta, juro por Deus. Eu já tava emendando uma frase. Ah, o Mandurikit virou e dividida e a bola ficou livre. Nada, tá ligado? Chegou o Relâmpago Marquinhos ali. O Relâmpago Marquinhos chegou e, mano, você é louco, velho. Já vou até fazer mais um gol aqui pra trazer alegria pro torcedor. Não. Ixi, bola nas costas do Abate pro Marcial. Marcial arrancou. Vixe. Que Maria! O cara foi buscar 20 pão ali, velho. Você tá maluco. Michel Teló puxou pro meio. Michel Teló mandou pro Mandurikit, perdeu! Apontou o Gomes! Nossa! Olha o que ele conseguiu fazer, rapaz! Tá bom, tava um pouquinho sem ângulo, tava! Mas né! Ô, Jorginho! O posicionamento na defesa. Nossa, precisa ser mais. Jogada do Jorginho pro Mandurikit, cruzamento, toque de cabeça, defesaça! Que linda defesa! É pedido? Não, tá tudo valendo. Jorginho! Ô Jorginho aí, emendou, bateu no travessão! Meu Deus, Jorginho! Caraca, velho! Apresentar lá, Inácio, a bater! Ih! Ih! Ih, tava não. Aponta o Gomes, na cara do gol. Conseguiu perder, aponta o Gomes. Não é assim. Falta marcada. Aí, ó. Quem não faz, toma. Quem não faz, toma. Federico. Tá lá, Federico, nessa porra, velho. Ih, rapaz, agora molhou. Molhou demais agora. Depois desse carrinho aqui, ainda molhou demais. Vixe, Maria, passou lotado ainda o outro ali. Vai, pelo amor de Deus, alcança o cara, pelo amor de Deus, alcança o cara, Federico! Não! Que isso? Foi uma infelicidade. Essas coisas acontecem. E a torcida vai tentar entender. Vai tomar no cu, velho. Vai se ferrar, velho. É uma broderagem mesmo. Ótima!
uma leitura de jogo da defesa. Ah. A arrancada é boa e pode. Desanima, né, velho? Pô, eu tô jogando bem melhor que o cara, me acontece aquilo ali, velho. Vai tomar no rabo, velho. Não tem explicação, velho. Não tem explicação. O jogo quis entregar um gol pro cara, velho. Não dá, velho. Não dá. Isso aí, não. Pelo amor de Deus. Jorginho, bola no Mandurikit. Mandurikit não aponta o Gomes. Conseguiu perder de novo. Meu Deus, esse aponta o Gomes. Ele tá de brincadeira, velho. Cruzamento. Sobrou pra nós ainda. Abate. Capaz de eu tomar, mas... Acabou. Ufa. Ufa. Ah, mano. Na moral, velho. Não vou falar nada dessa partida. Não vou falar nada, velho. É óbvio que eu tinha que ter ganhado essa partida. Ah, o que que aconteceu, velho? Na moral, velho, é muito injusto, na moralzinha. Vamos terminar aqui o vídeo, muito obrigado. Comenta, valeu, me siga no Twitter, arroba Xamã Games. Olha que golaço, realmente uma pintura aí do cara. Olha, adorei, olha que legal, cara, bacana. Beautiful Football, não, agora é Football Has Changed. É, legal, né? Ai, tô feliz pra caramba, velho, olha só, velho.